Olá, tudo bem com vocês? Um possível medo de todos nós é que o coronavírus mude. Se ele mudar, ele pode ficar mais agressivo e mais nocivo, ou ele pode tornar as nossas estratégias atualmente buscadas para combatê-lo, seja através de uma vacina ou através de um determinado medicamento, fúteis. Então, por isso que é importante sempre acompanharmos as mutações que estão surgindo nesse nosso coronavírus. Por exemplo, como nessa notícia aqui, nós vimos que possíveis mutações estariam deixando o vírus mais contagioso. Ao ficar mais contagioso, ele seria capaz de infectar mais e mais pessoas. Quais são as possíveis consequências dessas mutações fenotípicas? Melhor, o que uma alteraçãozinha lá na molécula de DNA, ou no nosso caso, do vírus, na molécula de RNA, no genoma dele, altera na proteína final produzida? Vamos tentar entender essas situações? Para isso, começaremos com uma analogia bem simples. Vamos esquecer DNA, RNA, proteínas, todo esse cenário. Vamos pensar aqui nessa frasezinha aqui que nós estamos aqui observando. Ela viu seu bom pai. Uma frase simples onde eu tenho palavras compostas apenas por três letras, certo? A única regra que eu tenho aqui é as palavras sempre têm que ser lidas de três em três letras. Ou seja, se eu tiver uma palavra de duas letras, eu tenho que pegar a letra da próxima para fechar três. Essa é a nossa única regra da brincadeira. Então, ela viu seu bom pai, é a nossa mensagem original. O que eu posso fazer? Eu posso substituir uma letra. Se eu substituir uma letra, que alterações eu posso encontrar? Por exemplo, eu posso ter uma situação como essa. Eu posso trocar aqui o U por um A. Aí o que eu terei? Ela via seu bom pai. O que aconteceu? Eu mudei levemente o sentido dessa nossa frase. Então, não é que ela viu, ela via. Agora, eu tenho uma outra conjugação verbal. Eu posso substituir aqui o T que surgiu no lugar do S. Então, ao invés de ela viu seu bom pai, ela viu teu bom pai. No último exemplo, ó, eu mudei o E aqui no A. E foi o exemplo que mais modificou essa nossa frase. Porque agora, em vez de ela viu seu bom pai, ele viu seu bom pai. Eu flexionei de outra forma o gênero ali do indivíduo que estava vendo o pai. Sabe? Isso aqui é mais ou menos como se fosse uma mutação pontual. Eu mudo o sentido da minha frase, mas a maior parte das mudanças, como essas duas aqui, a mudança não é tão drástica. Eventualmente, eu posso ter uma mudança bem drástica como essa aqui, que mudou completamente o sentido, trocou o sujeito dessa nossa frase. Eu posso ter uma outra situação aqui na qual eu vou perder uma letra. Aí a gente começa a observar como, seguindo aquela nossa regrinha de palavras 3 a 3, a situação pode mudar drasticamente. Vejam só, aqui nesse cenário eu vou perder o V que estava aqui no viu. Então, ao invés de ela viu seu bom pai, quando eu reorganizar a minha frase em palavras de três letras, eu vou ter ela, perfeito, e us, eubi, ompi, ai. Ou seja, eu destruí completamente o sentido, eu mudei completamente o sentido da minha frase. No nosso caso aqui, na língua portuguesa, esse sentido não faz absolutamente algum. Logo, inserção de uma letra, perder uma letra, pode levar a uma alteração mais drástica. Da mesma forma, se eu inserir uma letra, como nesse exemplo aqui, eu vou modificar também de maneira bem grande. Ou seja, eu venho aqui nessa situação de ela viu seu bom pai, eu adiciono um A aqui no meio. Qual vai ser a minha situação? Ela vai. Perfeito. Mudou um pouco, mudou o sentido, mas na continuação, use ubo mpa i. Ou seja, eu desloquei a forma que eu estava realizando a leitura da minha frase e mudei a fase de leitura, mudei o quadro de leitura dessa minha frase. Ao realizar essa alteração, qual vai ser a consequência? Eu vou mudar mais drasticamente a informação a partir daquele ponto. Vejam aqui, o ela se manteve. Agora, o viu já mudou um pouco a informação. De viu virou vai. E daí por diante, mudou drasticamente. Aqui também, ela, perfeitamente, não tive nenhuma alteração. Mas como eu perdi o meu V aqui nessa posição, daqui em diante ela fica absolutamente sem sentido algum. Por isso que uma alteração da nossa fase de leitura, ela modifica a frase daquele ponto em diante. A diferença em relação ao nosso exemplo anterior é que o nosso alfabeto agora ele é composto apenas de A, T ou U, se nós tivermos o RNA, C e G. E as nossas palavras, como no exemplo anterior, elas precisam de três letras obrigatoriamente para serem lidas. E o significado das nossas frases não é ela, ele, viu, via, mas sim aminoácidos. Aminoácidos como os indicados aqui nessa nossa tabelinha. Então, nós temos ali as 20 possibilidades de aminoácidos
e algumas conversões para ficar mais fácil. Então, eu posso representar esses aminoácidos apenas com 3 letrinhas ou apenas com uma letra, de uma maneira convencionada pela IUPAC. Ou seja, se eu falar K, eu estou falando de lisina para qualquer pesquisador do planeta. Então, isso facilita a compreensão e a troca de informações, porque eu não preciso escrever lisina. Eu posso escrever K, que eu já sei do que eu estou falando. Então, se nós fizermos exatamente aquele mesmo exercício do nossa brincadeira com ela, viu, seu bom pai, utilizando agora uma sequência completa. Percebamos aqui. Essa é a nossa sequência original, a nossa sequência selvagem, a nossa sequência wild type. Ou seja, aqui não sofreu nenhuma alteração. E aqui nós temos a tabelinha do código genético. Ou seja, isso aqui é a nossa sequência de nucleotídeos, a sequência do nosso DNA, a sequência da nossa informação. E essa é a conversão feita pelo código genético. Ou seja, qualquer alteração que eu fizer aqui, eu não estou modificando o código genético. O código genético está aqui, ele vai se manter. O código genético nada mais é que uma simples conversão de informações. Ou seja, quando eu tenho aqui um, eu estou falando de fenilalanina. Essa é a ideia do código genético. E não a sequência aqui de nucleotídeos que nós estamos presentes. Por mais que eu faça uma mutação aqui, eu não altero o meu código. O código, a maneira de realizar a leitura continua. Então, posso passar essa minha sequência selvagem aqui para baixo e começar a observar a mesma em códons. Ou seja, eu vou pegar aqui, vamos supor que esse seja o quadro de leitura, poderia não ser, mas eu estou notificando para vocês que o quadro de leitura começa aqui. Então, é a primeira posição, segunda posição, terceira posição. Então, ACA é o nosso primeiro códon. Sendo ACA o nosso primeiro códon, eu venho aqui e vou distribuir e procurar o mesmo na nossa tabela do código genético. Se eu procurar aqui a nossa primeira letra, ela vai estar aqui, ó. A informação está aqui nessa posição da minha tabela. A minha segunda linha é C, então agora eu tenho uma coluna para olhar. Se eu cruzar essa coluna com essa linha, eu sei que a minha informação estará aqui neste quadradinho. A terceira letra é A também. Então o A ele está distribuído aqui em várias posições, mas eu sei que a minha informação está obrigatoriamente aqui nessa nossa coluna. Logo, eu venho aqui no meu A e identifico aqui. THE é como o nosso primeiro aminoácido presente aqui nessa nossa linha, nesse nosso ACA, certo? Eu posso seguir representando isso e identificar todos os aminoácidos aqui presentes. Se por acaso eu fizer uma substituição do nucleotídeo, por exemplo, aqui no nosso códon 3, percebam que eu troquei este A por um G. Então eu começo lá com dois aminoácidos sem nenhuma alteração. E aqui quando eu chego nessa posição, eu tinha uma arginina anteriormente e agora eu tenho novamente uma arginina. Ou seja, eu não tive nenhuma alteração no aminoácido. Por quê? Porque AGA e AGG, se nós olharmos aqui, A, G, A e AGG, elas representam o mesmo aminoácido dada a degeneração do nosso código. Certo? Então agora nós temos uma situação tal que o próximo aminoácido também não sofreu nenhuma alteração, continua sendo uma glicina, e essa mutação ela é designada de silenciosa ou sinônima. Por quê? Eu não tive a alteração do nosso aminoácido. Outra possibilidade é substituir o nucleotídeo. Essa substituição aqui, por exemplo, ó, do G por um A, de maneira similar à anterior, mas agora em outra posição. Então agora eu tenho um AGA se tornando um AAA. Se nós viermos aqui para a nossa tabela, AGA, arginina. AAA, AAA, A, aqui nós temos lisina, ou seja, eu substituí uma arginina por uma lisina. Ao continuar, continua sendo uma glicina. O que é isso? Uma mutação missense. Mas essa mutação ela tem uma propriedade um pouquinho específica se nós olharmos para o aminoácido. Isso aqui é o aminoácido arginina e essa aqui é o nosso aminoácido lisina. Nós podemos separar esse nosso aminoácido na sua posição amino, que está aqui, onde nós temos indicado por azul ali a nossa amino, e aqui na nossa posiçãozinha verde, lado ácido do mesmo. Logo, isso aqui é a nossa cadeia lateral, ou seja, é a molécula, a parte da molécula que varia entre os distintos aminoácidos. Olhando essa cadeia lateral aqui da arginina e a cadeia lateral da lisina, nós vemos que elas são diferentes, mas não são radicalmente diferentes. Então, são aminoácidos que, talvez, dependendo do contexto biológico, eles apresentem a mesma função ou uma função similar. Assim sendo, eu vou falar que essa é uma mutação conservadora, ou seja, ela não está drasticamente mudando a função da proteína. Outra possibilidade é eu substituir um nucleotídeo, substituir também de uma maneira,
mas de outra forma, não como nos exemplos anteriores. Então, agora de AGA, eu mudei para ATA. Então, novamente, eu vim com os meus dois aminoácidos até então sem nenhuma alteração. E agora, eu substituí de uma arginina para uma isoleucina, se eu fizer aqui a conferência na nossa tabelinha do código genético. Assim sendo, o posterior da minha proteína continua normal, eu continuo tendo uma glicina depois, mas agora eu tenho uma isoleucina aqui. Novamente, nós temos uma mutação de licença, uma mutação que troca o sentido, mas, se nós fizermos o mesmo exercício e olharmos aqui posição amino e posição ácido, posição amino e posição ácido dos nossos aminoácidos da arginina e isoleucina, nós vemos que a cadeia lateral da isoleucina ela varia em maior profusão, ela é mais diferente. Assim sendo, nós temos uma mutação não conservadora, ou seja, uma mutação que acaba alterando mais drasticamente o aminoácido e provavelmente tem um impacto maior funcional. Outra possibilidade é eu substituir o nucleotídeo aqui. Então, primeira posição, mantenho o meu aminoácido igual. E agora eu troquei por um TAG. Eu tinha um AAG, se nós olhamos lá o AAG, AAG lisina. E eu mudei para um TAG, ou UAG. UAG. UAG é um stop. Um stop indica o quê? Uma parada de codificação. Então, eu vou ter uma mutação agora que vai interromper a minha proteína. É uma mutação nonsense, sem sentido. Porque agora eu não tenho mais os próximos aminoácidos. Eu simplesmente não substituí um aminoácido. Eu fiz a minha proteína mais curta. Se por acaso ela continuasse por centenas de aminoácidos adiante, eu simplesmente não consigo acessar os mesmos. Certo? Então essas mutações de substituição, elas podem não ter efeito nenhum. Elas podem ter um efeito médio, um efeito mais grave, ou um efeito gravíssimo como esse aqui, onde eu altero completamente o sentido da informação. Outra possibilidade que nós podemos trabalhar é com a inserção de um nucleotídeo. Então, se por acaso aqui eu chegar e adicionar um G aqui nessa posição. Então, ACA, eu coloquei um G bem aqui, entre o nosso ACA e o nosso AAG. O que que isso acontece? Eu vou ler a informação de uma maneira distinta. Logo, o nosso primeiro códon se mantém igual, mas a forma que eu leio os códons subsequentes, ou seja, o quadro de leitura, muda radicalmente. Assim sendo, eu mantenho o mesmo aminoácido na primeira posição. A partir da segunda posição, eu já substituí o aminoácido. Mas eu continuo substituindo os aminoácidos ali por diante, podendo eventualmente até inserir um stop codon. Então, essa mutação é uma mutação de quadro de leitura ou de frame shift, que ela muda a forma com que eu vinha lendo o meu RNA. E o ribossomo ele não vai conseguir identificar que ocorreu uma mutação. Se a mutação está presente na molécula, ele vai considerar que é para adicionar aminoácidos no quadro de leitura que foi definido agora por essa nossa inserção. Então, para reforçar esse nosso cenário, se eu tenho a minha sequência original aqui e eu adiciono um par aqui de nucleotídeos, adiciono uma única base, eu vou deslocar esse nosso quadro de leitura. Se por acaso eu tivesse uma alteração que fosse em múltiplos de 3, ela poderia ser menos danosa, porque ela iria inserir um novo códon, mas não mudaria a forma que os códons subsequentes são lidos. Vamos tentar entender um pouco melhor? Vamos ter essa situação em que eu tenho a minha sequência aqui inicial, separadinha pelos meus códons distintos. Vamos supor que eu faça a remoção de um nucleotídeo. Então percebam aqui na nossa sequência original, eu vou remover o C, esse primeiro C. Então eu vou deslocar esse C aqui para cá. Se nós observarmos neste nosso códon, não mudou nada. Eu continuei CCC com uma prolina. Mas daqui em diante, tudo foi alterado. Percebam que agora, em vez de histidina, eu tenho uma isoleucina, em vez de arginina, eu tenho uma valina, e assim sucessivamente. Outra ideia pode ser a remoção de dois nucleotídeos. Se eu remover aqui o C e o C, qual que vai ser a minha consequência? Agora, eu mantenho a prolina ainda, porque a prolina é extremamente degenerada com esse CCA, mas eu adicionei outro aminoácido em relação aos anteriores, e mais importante, um stop codon prematuro. Uma outra alteração seria eu trabalhar em múltiplos de 3. E se eu removesse 3 nucleotídeos ao mesmo tempo? Ou seja, esses 3 Cs, o CCC. Eu ia tirar a nossa prolina. Mas qual seria a consequência para a nossa proteína? Metionina, histidina, arginina e assim sucessivamente. Ela modifica pela remoção deste aminoácido específico, mas adiante ela não é alterada tão drasticamente. Então, via de regra, alterações de 3 nucleotídeos, elas são menos danosas. Mas, nem sempre. Vejam essa nossa situação aqui. Eu vou remover 3 nucleotídeos, mas eu vou remover esses 3 nucleotídeos aqui. U, G, C. Eles não estão no mesmo códon. E mais importante, eles estão aqui ó, no primeiro dos nossos códons. Qual vai ser a consequência disso? Eu não teria tradução se fosse a nossa metionina inicial.
Então eu ia fazer uma remoção de uma trinca de um múltiplo de 3 e eu simplesmente destruiria completamente a nossa proteína. Certo? Outra possibilidade seria, por exemplo, eu remover aqui esses três nucleotídeos também que não estão presentes no mesmo códon, que eles não formam o mesmo aminoácido. E aí agora, ao remover aqui o C, eu tenho um stop codon formado. Ou seja, quando eu junto U com AG, eu tenho um stop codon. Isso leva a uma parada prematura da proteína. Por mais que daqui em diante o quadro de leitura esteja mantido, o ribossomo faria a leitura da maneira correta, ele simplesmente para por conta desse nosso stop. Ele vai ser barrado naquela situação. E como essas nossas mutações elas podem ocorrer? De uma maneira bem simplificada, a gente pode separar grosseiramente as mutações no DNA entre mutações que são espontâneas ou induzidas. As induzidas elas são causadas por agentes mutagênicos conhecidos, mas as espontâneas elas ocorrem por erros inatos da maquinaria de replicação do DNA. Certo? Então, se nós observarmos aqui nesse nosso quadro, no eixo X eu tenho a idade de concepção da prole. Então, pensa que eu tenho um casal aqui, no caso, estamos falando aqui de seres humanos, e aqui eu tenho a quantidade de mutações que surgiram nessa nossa prole, no nosso bebê ali nascido, que são novas, ou seja, elas não estão presentes nem no pai, nem na mãe, elas foram produzidas ali nas células germinativas de um desses nossos genitores. Percebam que, como o homem produz espermatozoides durante toda a vida, conforme eu vou ficando com um pai mais velho, a tendência é que eu tenha mais mutações novas nessa nossa prole. A mulher, como ela produz os ovos lá no início e mantém os mesmos, essa taxa de mutação acaba reduzindo. Então, vamos confundir com outras alterações, como, por exemplo, não disjunções cromossômicas na hora da divisão celular. Aí sim, aí nós temos uma diferença. A idade parental do pai não importa muito, e a idade maternal acaba impactando um pouco mais, porque a maquinaria celular de fazer a disjunção está um pouco mais velha. Essas mutações espontâneas, então, elas podem ser causadas por erros inatos dessa nossa maquinaria. Vamos lembrar da polimerase, lá do processo de replicação. Eventualmente, ela pode errar. Por mais que ela tenha uma ação revisora, uma ação de correção, ela seja muito precisa, eventualmente erros são realizados. Porque nós temos milhões, ou até mesmo bilhões na nossa espécie, de nucleotídeos a serem replicados em cada uma das nossas células. Assim sendo, eu posso ter uma situação como essa tal, em que eu tento adicionar um nucleotídeo aqui, e eu faço um pareamento inadequado, eu tento fazer um pareamento G com T. Este pareamento inadequado, então, a polimerase vai lá, ela rejeita o mesmo e faz o pareamento correto A com T. De volta, o pareamento G com T inadequado, a própria polimerase não permite que esse pareamento ocorra e força a realização do pareamento correto A com T. E como que a DNA polimerase consegue identificar esses pareamentos inadequados? O DNA, ele tem dimensões esperadas, ou seja, eu tenho uma distância entre cada um dos nossos degraus, da nossa molécula. Eu tenho uma largura dessa nossa molécula esperada previamente. Então, se por acaso ela sai muito desse padrão de tamanho e conformação tridimensional, a maquinaria pode então reconhecer o que está acontecendo. Assim, vamos imaginar a nossa DNA polimerase que está aqui presente. Percebam, se eu tiver ela realizando um processo de replicação, passando aqui pelo sítio ativo dela, pelo sítio catalítico, onde ela está efetivamente realizando os pareamentos, e eu tento colocar um nucleotídeo que apresente um pareamento inadequado, ou seja, ele deixa aquela molécula maior, aquela molécula distorcida, ele pode rejeitar esse nosso pareamento e impedir que o mesmo ocorra, colocando o nucleotídeo correto. Certo? Então, se eu tiver um sítio catalítico que ele seja restritivo, ou seja, ele seja reduzido, ele não vai permitir que mal pareamentos ocorram com uma grande frequência. Ele vai ser um pouco mais preciso nesse processo de replicação. Agora eu posso ter uma outra DNA polimerase, como vocês podem ver aqui, que ela apresenta um sítio catalítico um pouquinho mais aberto do que o sítio catalítico dessa nossa enzima aqui. Ou seja, ele vai ser mais tolerante. Percebam nessa situação. Quando eu tento colocar o meu nucleotídeo vermelho e fica distorcido porque ele não pareia tão bem, que não é o pareamento correto, o que que acontece? A DNA polimerase acaba tolerando, simplesmente porque o domínio catalítico dela é mais permissivo, certo? Então, numa situação dessas, eu vou ter uma polimerase que ela vai ser menos restritiva, então eu vou ter uma frequência de mutações aumentada nessa nossa replicação conduzida por essa enzima. Mas mais sábio do que aquele que não erra é aquele que corrige os próprios erros. Então, existem algumas polimerases que elas apresentam um domínio revisor
Domínio esse que ela vai voltar no sentido contrário da síntese, ou seja, ela vai dar um passo para trás, no sentido 3 linhas, 5 linhas, e realizar a remoção daquele nucleotídeo. Vamos olhar aqui. Então eu faço um pareamento correto, outro pareamento correto, até que eu observo aqui um G com um T incorretos. O que a nossa DNA polimerase vai fazer? Ela vai utilizar um outro domínio, um domínio de excisão, um domínio exonucleásico, que vai remover esse nucleotídeo inadequado, e ao remover o nucleotídeo inadequado, ela permite que a polimerase tente novamente adicionar o nucleotídeo correto quando a fita for reposicionada no nosso domínio de polimerase. Certo? Nada implica que ela não vai errar novamente no passo de adição. E novamente, ela pode reconhecer o erro e desfazê-lo e tentar mais uma vez, ou seguir adiante com aquela molécula errada. Mas é mais um mecanismo que acaba reduzindo a frequência de erros. E no caso de SARS-CoV-2, esse nosso elemento aí sobre estudo, esse nosso vírus, como ele funciona? Nós primeiro precisamos lembrar que ele tem uma replicase de RNA, ou seja, é um procedimento bem raro onde você não tem o DNA presente. Uma própria enzima é capaz de pegar RNA e produzir mais RNA a partir do mesmo. Então, esse seria mais ou menos uma parte do complexo proteico da replicase de RNA de SARS-CoV-2. Então, nós temos aqui uma parte que já tem a estrutura definida e conhecida, que está envolvida com o capping desse RNA. Lembram daquela proteção que ocorre cotranscricionalmente em eucariotos? Por quê? Porque o RNA produzido pelo vírus ele tem que passar desapercebido pela maquinaria. E um RNA sem cap na célula ia ser identificado. Então, o vírus precisa adicionar esse cap. Nós temos aqui as enzimas responsáveis pela polimerização do RNA e também que auxiliam nesse processo de capping. Especificamente aqui a nossa RNA polimerase, que é a NSP12 do vírus. E nós temos aqui um domínio que é um domínio de perforating, ou seja, um domínio de correção. Esse domínio aqui formado pela NSP14, ele tem o quê? Uma região onde ele vai identificar o mal pareamento entre essas nossas bases que estão sendo polimerizadas e eventualmente vai pegar esse RNA nascente e vai retirar o nucleotídeo que foi adicionado erroneamente. Qual que é a consequência disso? A taxa de mutações de SARS-CoV-2 ela é muito menor do que ela poderia ser. Por quê? Porque a maquinaria do próprio vírus que atua replicando o RNA, ela corrige esses erros. Isso não quer dizer que ela não erre nunca. Se nós observarmos aqui a taxa de mutações em diferentes locais, nós conseguimos perceber que determinados continentes estão apresentando velocidades de mutação e, mais interessante, mutações em regiões virais distintas. Se nós voltarmos aqui, ó, a nossa NSP12, que está indicada aqui no nosso gráfico na coloração vermelha, que é a parte ali da proteína que está envolvida com a replicação do RNA, não foi observada nenhuma mutação dela aqui na Ásia, não foi observada nenhuma mutação dela na Oceania, enquanto que na Europa nós temos uma grande porcentagem aqui de frequência dessas mutações ocorrendo. Se nós observarmos aqui na América do Norte, nós temos uma porcentagem muito menor. Pode ser o quê? Pode ser por motivos aleatórios, simplesmente que regiões do vírus são alteradas, ou que esses vírus que começam a apresentar mutações tanto na replicase de RNA quanto no domínio de correção, no domínio de perforating presente na outra enzima, sejam agora moléculas e vírus mais propensos a sofrer mutação. Por isso que é importante você acompanhar o processo evolutivo do vírus e entender quais regiões estão mudando e quais regiões estão mudando com mais frequência ou com menos frequência. Se por acaso você quiser voltar em algum ponto específico da nossa aula, utilize a minutagem aqui embaixo do nosso vídeo. Se por acaso você também quiser uma versão um pouco mais estendida, falar um pouco mais sobre mutações, como elas ocorrem e como na nossa maquinaria normal o reparo do DNA ocorre, dá uma olhadinha nesse vídeo aqui um pouco mais completo. Até mais e bons estudos!